Bom, galera, muitas pessoas não conseguem jogar o CSGO da forma que queria, né? Tipo, no normal, na Steam, etc. Por questões muito óbvias, né? Muitas pessoas não têm condição de ou tem um PC legal para jogar o CSGO. E às vezes opta até mesmo em ver um vídeo para aumentar FPS. Que inclusive, talvez você já viu algum vídeo do DNX. Porque aqui no canal tem vários vídeos para aumentar FPS. E se você já viu um, talvez pode ter ajudado você em alguma coisa. Se caso não ajudou, eu recomendaria olhar outros vídeos, tem muitos vídeos aqui no canal, certo? Bom, galera, hoje eu parei para pensar se tem o nosso grandiosíssimo CSGO para navegador. Será que tem, rapaziada? Muitas pessoas falam que tem, então hoje eu vou estudar e trazer para vocês o CSGO para navegador. E vou explicar também para vocês como que entra passo a passo, tá bom? Se vocês gostarem da ideia, se inscreva aqui no canal e deixa o like. Galera, eu queria mostrar para vocês algo que aconteceu comigo e eu poderia deixar passar, mas talvez pode ser algo positivo e que ajude um de vocês que estiver assistindo. Meu fone quebrou, rapaziada, e tipo assim, eu tenho uma cola aqui, olha para você ver, rapaziada, parece até mentira, mas não é. Eu vou mostrar ela para vocês aqui, ela chama Tree Bond, aqui ó, ele quebrou. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó, bem aqui, quebrou assim. E eu consegui colar ele como se fosse, tipo, perfeitamente, entendeu? Então, se vocês tiverem com o fone quebrado, alguma coisa do tipo, investe numa colinha dessa que vale a pena, tá bom? Só uma dica assim mesmo, entendeu? Porque eu acho que talvez algumas pessoas aí possam quebrar o fone, né? Que é algo normal que acontece. Você conhece o K-Drop, um dos melhores sites comprovadamente justos de skins de CSGO? Eu vim aqui no K-Drop, abri algumas caixas, gastei 200 dólares, saí com 262 e ainda fiz um upgrade muito insano de uma AK de 194 para uma faca de 300 e poucos dólares. Agora, se você quiser fazer o mesmo, utilize o promo code DNXCSGO e ganhe 10% de bônus no seu depósito. Kdrop.com. Bora, rapaziada, então. Vamos estudar aqui, então, como jogar CSGO. Estou aqui no Google, como vocês vão estar. Vocês vão digitar basicamente o seguinte. Counter Strike. Vamos lá. Já apareceu aqui online. Vamos ver se eu consigo jogar. É que tem esse aqui, ó. Tem esses dois aqui, mano. É isso aqui, rapaziada, ó. Play-cs.com. Aí, galera, vamos lá. Ó, aqui tem vários mapas, rapaziada. Tem esse aqui que tá disponível aqui. Vamos tentar entrar. Vamos tentar estudar uma forma de jogar isso aqui. Vamos ver certinho. Se vai ser divertido, se vai dar pra jogar. Eu acho que vai dar. Aproveita que tá carregando aqui, rapaziada. Já vai deixando o like aí. Se inscreve no canal pra fortalecer o canal do DNXCSGO. Se você for novo por aqui, já aproveita pra se inscrever. Ajudar o DN a bater a meta do sonho, que é 100 mil inscritos. Eu vou ficar muito feliz se você se inscrever e ativar o sininho de notificação. Muito obrigado, seja muito bem-vindo. E vamos ver se esse jogo aqui vai dar certo, hein, rapaziada. Conectando Toron. Desculpa, servidor cheio. Conectar novamente, sair para o lobby. Aqui, ó, The Mirage, rapaz. Mentira. A Mirage é antiga, tá, rapaziada, pelo jeito. Ah, ó, deu certo. Nossa senhora, eu já fiquei surdo aqui já, velho. Vou entrar de TR. Vamos, rapaziada. Olha aqui, mano. Não é por nada, não. Pra ser um jogo de navegador, mano. Olha, não. Vamos dar só uma explorada aqui pra vocês entenderem a situação, mano. A situação. Olha só. Dá pra criar a mira personalizada. Tá, nós somos TR, né? Não comprei arma. Opa, tem arma aqui. Peguei. God. Assim, mano. Pra ser de navegador, rapaziada. Não é por nada não, mas tá muito legal, viu? Ó a faca. Primeiro armo, equipamento 8, 2. Ó, comprei até colete, mano. Beleza, velho. Beleza, tô sabendo alguma coisa, né, mano? O único do brasileiro sou eu aqui. É, o único brasileiro sou eu aqui, rapaziada. Mata, mata, mata. Ah, meu Deus do céu. Acho que eu não matei porque eu tô lagado, mano. Ó, meu amigo. Os caras tá avançando na base, moço. Eu nem saí da base direito. E os caras já tão como? Toma. Bom, galera, vamos pro próximo round aqui. Pra nós ver de qual é que é. Ó, B82, compra colete. B42, compra cara. Ué, não tô conseguindo comprar, não, né? Ah, os caras. Ah, mano, os caras rushou de mim, acabou comigo, rapaziada. Os caras rushou de mim, acabou comigo, velho. Não, você pode ver, galera, que é um jogo, querendo ou não, movimentado, né?
Vamos pro inicial, rapaziada. Vamos pro inicial, porque esse pessoal aqui tá demais, mano. Ó, e como você pode ver, velho, dá pra página inicial, avaliação, dá pra você comprar gold, comprar prêmio, como se fosse um passe, original CS 1.6 cliente. O que que seria isso aqui? Isso aqui seria download, né? Seria download. Olha pra você ver, rapaziada. Vai vendo que doideira que é, velho. Aqui já seria pra você fazer o download de um mapa diferente, de um jogo diferente, né? De 1.6 clássico, né, rapaziada? Clássico. Ah, mas assim, vamos ver, porque depois a gente vai fazer um vídeo sobre isso, tá, rapaziada? Mas eu espero que, tipo assim, vocês estejam entendendo como que faz pra vocês jogarem isso aqui. Porque, tipo assim, dá pra vocês jogarem. Vocês viram, né? Você só precisa ter um controle, tipo, de onde você tá jogando, porque dá pra jogar. Tem os servidores aqui também. O interessante é que você olhe o seu ping, entendeu? Se tivesse algum servidor no Brasil, opa, e tem, moço. Só que não tem ninguém jogando, cara. Mas eu vou entrar assim mesmo, galera. Ó, tem um aqui conectando na Dust 2, velho. Vamos lá, rapaziada. Pra um jogo de navegador, me deixou encucado, sabe? Porque 3D, os trem tudo, mano. Então, né? Não vou reclamar muito disso, velho. Depois de muitos anos conectou, rapaziada. E tem gente jogando. Ó, e aqui a gente não tem um ping alto, rapaziada. Tá carregando alguns players. E aqui a gente não tem ping alto, né? Ó, lisinho, rapaziada, ó. Meu Deus, velho. Meu Deus, rapaziada. Vamos ver aqui, ó. É B82 que eu já aprendi. Olha, mano, gostosaço, rapaziada, ó. A gente não tem um ping muito alto. Eu tô com 15 de ping, moço. Ó, suaveira, mano. Suaveira, rapaziada. Suaveira. Tem alguém aqui. Ou em cima? Em cima ou embaixo? Em cima, mano. Caraca, mano, o cara já matou geral, velho. Mas God, rapaziada. Vamos lá, vamos comprar granada. Equipamento 8. Rapidão aqui, assim. Ah, mas não deu pra comprar, não, velho. Estranho, velho. Vou comprar também, não. O que é isso? Qual que arma é essa que eu tô, velho? Uma arma diferente, né, velho? Será que é a AK-47? Mas aí, tá aí, galera. Ó, tem faquinha, tem tudo, entendeu, mano? Opa. Deram um tiro aqui, pipoco aqui, mano. Opa, matei um aqui, cara. Que beleza, hein? Ganhamos. Lock and roll. Ó, reabasteci meu colete. Vamos pegar aqui, ó, handgun. Não dá pra gente comprar, galera. Ah, tá, algumas coisas. Ó, ó como é que o pessoal pensa muito em dinheiro, mano. Um bocado de coisa. É o que eu tô pensando ou minha bala acabou? Eu acho que não é isso, não. É possível que pode ser. Não é possível. É possível sim, mano. Comprei uma scoutzinha pra gente testar, rapaziada. Vamos ver. Caraca, galera. Gostei, tá? Ah, não. Aí você roubou minha kill, né, meu bom? Será que passa alguém aqui? Ó, foi lá na B, mano. Mais óbvio, né? Mas ai, de onde? Esse Neo tá demais, hein, mano. Esse Neo é bot, né, rapaziada? Esse bot tá inteligente. Boa, boa. Mas é isso aí, rapaziada. Como vocês podem ver, a minha intenção aqui foi só mostrar pra vocês que tem jeito de você jogar, entendeu? Tem jeito de você jogar. Se você souber jogar. Ó, peguei até uma WP, rapaziada. WP é mais forte, né? WP é bem mais forte. Será que passa alguém no fundo aqui? Só pra gente... Caraca, mano, toma. Agora tem um player lá, hein. Os caras tá dando headshot, mano. Tá me tirem. Pô, você escuta os passos dos caras longe, mano. Opa! É, os caras aqui, esses bots aqui são violentos, né? Mas resumidamente é isso, rapaziada. Eu espero que tenha passado pra vocês, assim, algo legal, né, sobre esse vídeo. Que dá pra jogar CS pelo navegador, mano. Isso é possível, tem jeito. E dá, né, é legal, dá, é jogável, tá ligado? Então, eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se inscreva no canal que é importante. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou e fui.